viver em Valência foi uma experiência para mim maravilhosa, né? A qualidade de vida que a cidade de Valência nos proporcionou junto à minha esposa, aos meus filhos, foi realmente uma coisa única, né? Vila Real é uma cidade muito tranquila. Realmente foi uma surpresa que eu nunca tinha ouvido falar da cidade. Múrcia era também muito bacana. O clima lá era maravilhoso. Olha, o valenciano em si, ele tem uma característica parecida com a nossa brasileira, né? Tem muito carisma um com os outros. Aquele típico brasileiro que conhece uma pessoa e no mesmo dia já está convidando para ir para sua casa. Ah, vamos comer em casa amanhã, combina com a sua esposa. O valenciano tem muito disso. O pessoal do sul, acho que pelo clima, né? O povo é mais contente, mais alegre. Uma população fanática para o futebol. Uma ótima comida. Não deixe de comer meu Ramon, sem dúvida nenhuma. Aquele pãozinho com o tomate moído, um pouquinho de sal como entrada, né? Gostava muito de comer paella, né? Quem é que não gosta da paella valenciana? Uma comida que eu amava era paella de conejo. É paella de coelho. Você comia naquelas paeleiras mesmo com garfo, com colher, cara. Isso é algo marcante que eu gostaria de poder retornar. Como todo tipo de arroz que você possa imaginar. Arroz à banda, bogabante, arroz de vegetais. E eu volto um pouquinho mais gordinho também, tanto como... A cidade de Valência tem muitas opções, né? Tem o Centro das Artes e Ciências, que é lindo, arquitetura maravilhosa, o passeio que você tem ao redor desses monumentos é um passeio único, realmente. Em Valência eu gostava muito do Oceanographic, sempre que tinha oportunidade, sempre tinha novidade também, né? Praticamente todo mês tinha uma coisa nova que atraía cada vez mais eu e minha família para visitar. Acho que o futebol é a alma de tudo isso, né? Eu convivi muito com isso e posso dizer que o espanhol se diverte indo a um estádio. E tinha uma praia que eu adorava, que o motorista do clube sempre me levava, né, para comer, para tomar alguma coisa, que chamava Mar Maior e Mar Menor. Mar Maior é o Mediterrâneo, que é um mar de água salgada. E o Mar Menor é de água doce, é o mais tranquilo, que não tem onda, não tem nada. A gente ficava brincando, Mar Maior ou Mar Menor? Você vai pro Mar Maior ou Mar Menor? Uma das coisas que eu levo como legado da cidade de Valência e da Espanha em si é aprender o idioma. Para mim, sem dúvida nenhuma, é extremamente importante, né? O clube em si, o Valência, me ensinou muitas coisas, ao qual hoje, como executivo do clube, aqui do Corinthians, trago algumas ideias para cá, sem dúvida nenhuma. Tudo que fez bem para minha vida no período que eu estive lá está relacionado com as pessoas, né? Com os espanhóis, com os valencianos. Eu acho que foi uma passagem incrível que dificilmente vou apagar da minha memória. Espero que alguns brasileiros que têm a oportunidade possam usufruir da melhor maneira possível. Visite Valência. Visite Vila Real. Visite Múrcia. Visite a Espanha.